Agora bora pedir aqui uma ajuda para... É uma ajuda nesta quinta-feira para Francisco Ribeiro Lima. Francisco Ribeiro Lima tem 66 anos. Ele é aposentado. Está à procura de seus familiares. Ele é natural de Teresina, mas morou no Pará por muitos anos. E por isso, perdeu o contato com os parentes aqui no Piauí. Atualmente, mostra ele aí. Mostra ele aí, ó. É, atualmente, ele está morando no hotel do Antônio José, que está aqui conosco e trouxe seu Francisco até aqui. Sejam bem-vindos. Vamos ver se a gente encontra os familiares, né, seu Francisco? Seu Francisco, o senhor deixou quem aqui no Piauí? Senhor? O senhor deixou quem aqui no Piauí? Aqui eu deixei, foi... Primeiro eu vou começar. Canutim Lima, que é o marido da Chicuta. Canutim Lima, marido de Chicuta. Ele é o que é seu, marido de Chicuta? Hã? Ele é o que é seu, Canutim? É cunhado. É cunhado, né? Cunhado, Marido... E Chicuta é sua irmã? É minha irmã. É sua irmã? É minha irmã. Quantos irmãos o senhor tem? Eu tenho o Franciné Ribeiro Lima, que é meu irmão. Quem? Franciné Ribeiro Lima, que é meu irmão. Franciné Ribeiro Lima. E Glória. Quem? Glória. Glória? Glória. É a Glória, né? É a Glória, que é outra irmã minha. E tem minha mãe, que é a Antônia Maria da Conceição. São filhos de Dona... Maria da Conceição. Maria da Conceição. Quem era seu pai? Meu pai era Luiz Ribeiro Lima. Luiz Ribeiro Lima. E você morava aqui em Teresina, né? Cuidado que a perna dele... Rapaz, bota a cadeira pra ele ali, pra ele sentar, é melhor, Pardal. Bota, Pardal, aí a cadeira pra ele aí. Não bota essa cadeira paia, não. Bota a cadeira de vergonha aí. Ô, Beto... Pois não, senhor. A única informação que a gente tem durante esses 15 dias que eu tô procurando com ele é que a gente encontrou uma amiga dele de infância. Sim. E essa amiga dele falou que viu... Ajuda ele aí, Pardal. Que viu um irmão dele... Francinero, na região da Santa Maria da Codipe. Francineto. Francinero. Francinero. Francinero pode estar na Santa Maria da Codipe. Na região da Santa Maria da Codipe. Francinero, está aqui seu irmão. Seu Francisco está aqui, seu irmão. Veio do Pará. É de Assis, né? Francisco de Assis, ele é conhecido como de Assis. Família dele é grande, é aqui do Piauí, está em Teresina. Ele está querendo localizar os familiares, que há muito tempo ele não vê, né? Quantos anos que ele não vê? 40 anos que ele não vê, né? É. Família. E o senhor tem 66. Uma outra informação, Beto, que a gente teve também, é que a Glória mora na região do Mucambinho. Mucambinho, Zona Norte. A única coisa que a gente tem... Então, pessoal da Santa Maria do Codipe, alguém que conheça o Francinero, que ele é eletricista, é residencial. Seu Francinero é eletricista. Residencial, né? Então, olha aí, foi o familiar de vocês aqui. 40 anos que vocês não vê. O de Assis. De Assis, que é irmão de vocês. Hoje está com 66 anos e está aqui querendo reencontrar a família. Vai dar certo, viu? Porque se a gente colocar a nossa fé em Deus e a nossa... Vai dar tudo certo. Vai dar certo. Tudo certo. Vai dar certo. O Beto, essa Glória que mora no, que é a irmã dele que mora na região do Mucambinho, ela tem uma filha chamada Eliane. Então, a Glória tem uma filha chamada Eliane. Rapaz, vai aparecer. Olha, se a família aparecer, qual é o telefone para ligar? Não, tá na tela? E Maria, qual é o telefone? Tá aí, ó, 981451016. Esse telefone tá aí com vocês? É, exato. Tá com o senhor? Tá. Então, 981451016. Vamos aguardar. Vamos aguardar. Se a gente colocar... Se a gente colocar... A nossa fé... A nossa fé em ação... Vai dar tudo certo. Pode ter certeza, com Deus... Vai dar tudo certo. Tá aí, seu Francisco, da Rachem pra sua família. Muito obrigado. Muito obrigado. Deu certo lá, o pessoal tava falando com o senhor. Quem foi que ligou? Foi quem? A filha da Chicuta que ligou. É a Eliane, a filha da Chicuta que ligou. A filha da Chicuta é o que dele? É a irmã dele. A Chicuta que é a irmã dele. E a sobrinha dele foi que ligou. Isso, ligou. E ligou mais uma outra sobrinha dele também. A Eliane já ligou também. Rapaz, que programa de audiência fantástica. Seu rei no lugar certo, viu? Graças a Deus. Encontrou a família depois de 40 anos, né? 45 anos que ele não viu o familiar dele. O senhor tá alegre, tá feliz? Tô feliz. Rapaz, ele vem... Eu não gosto de emocionar. Ele não quer se emocionar, mas ele tá quase chorando aí. Eu? Tá, não. Eu tô chorando. Isso é véio duro, rapaz. Rapaz, isso aqui é duro. Aqui é paraense. É paraense. Isso aqui é pau de dar doido, acostumado a comer tucupi, né? Não, é... Tacacá. Castanha do Pará. É castanha do Pará. Essas coisas... Amendoim. Amendoim. Açaí. Açaí. Eu tô na dieta do açaí.
Você gosta? É açaí que eu como, carne, viu? Ah. É bom demais, né? Ele acha graça, ele é gente boa, seu Francisco. Isso. Valeu, seu Francisco. Muito obrigado. Parabéns, senhor. Viu? Muito parabéns, obrigado, meu amigo. É isso aí. Olha, eu vou passar o Magnésio Melato Plus, vou pedir pra Pati pra trazer, pra passar pro senhor. Tá pra bom. Melhorar aí as suas articulações, viu? Tá bom. E vá trocar o óleo. Olha, depois de 45 anos, o nosso programa achou a família dele, que ele veio lá do Pará. Ele veio lá do Pará. 45 anos que ele não viu os familiares, que graça ao nosso programa. Estamos aqui no A10+, o senhor tá na internet, no A10+.com. Achemos a família dele! Achemos! Achemos! Ô, glória! Roberto, tem 15 dias que a gente está procurando. 15 dias! Imagine quantos lugares já fomos. Olha, 15 dias, já foram em tantos lugares. Já batemos. Bateu aqui na antena 10. Batemos em outras TV, não receberam a gente. É pau de dar em doido, não, seu Francisco? Bota uma música aí para seu Francisco, nós vamos dançar de tanta alegria. Ele... Bora, seu. Garoto do interior. Garoto do interior, quem canta? Rapaz, esqueci. Mas... É o Pinduca, não? É o Pinduca? Garoto do interior, isso é sucesso. De quem é essa? Procura bem aí, Feliz. Bem aí no YouTube. No YouTube. Garoto do interior, isso é uma moda sertaneja, é um samba, como é? Um pouquinho dela. Cante um pouquinho. Eu era garoto do interior. Essa daí? O meu maior sonho era ser cantor. Vai ser, dá pra cantor, viu? Tem rumo. Dá não. Rapaz, ele dá pra cantor. Eu senti aqui que o homem dá pra cantor, viu? Essa daí? Essa daí, é? Eu vi você nascer e crescer. Matou galera, você é um grande cantor, mas não acharam a música lá não. Rapaz, vocês são... Mulher. Pô, o DJ aí são fracos, viu? Valeu, seu Francisco. Um abraço pro senhor, garoto do interior. Feliz da vida!